Sou médico especialista em proctologia. Eu estou vendo aqui as notificações e respondendo para vocês. São muitas notificações, muitas. Eu vou responder devagarzinho, tá? Para vocês irem entender. Mas são muitas notificações, gente. Tá bom? Olha só. Essa dúvida aqui. Fissura, fístula. Com quantos dias o seton corta e cai? Olha, eu não uso seton, não indico seton, porque o seton não é técnica cirúrgica. Nós estamos falando de fístula perianal. Seton, para mim, é coisa de proctologista que não sabe operar fístula. Ponto, é isso que eu acho. Né? Principalmente das fístulas transesfincterianas, aquelas que passam por dentro, o trajeto passa por dentro, dentro do músculo esfíncter interno. Então, olha bem, vou repetir, é proctologista que não sabe retirar a fístula, porque tem medo de cortar o músculo e dar incontinência anal. E pior, ele usa a incontinência anal como motivo para justificar a incompetência dele para passar o fio de setor, para indicar o fio de setor. O que é que eu faço para anestesia local? Identifico a fístula com miobia e retiro a fístula. Orifício, trajeto e a glândula doente. Fistulectomia. Fecho a ferida cirúrgica. Ponto. 38 anos de experiência. Tá bom? Entra no meu canal de vídeos, arroba proctologista Dr. Paulo Branco, 3.700 vídeos, muitos vídeos lá que eu falo por que eu não gosto de seton. Entra no canal só GE, só LGBTQIAPN+, um canal muito bacana, único do mundo. Gente, vamos dar aquele, né? Prestigiar esse canal, para levar informações para os gays do mundo inteiro, lésbicas, travestis, bissexuais do mundo inteiro. Arroba proctologista para o gay. Um site, drpaulobranco.com.br. Esse site. Ah, eu quero leitura, quero erudição, quero saber causa, sintomas, vai no site drpaulobranco.com.br, tá bom? E uma central para agendamento nas minhas clínicas em São Paulo, cirurgia com laser, falar com a Mônica, 986663281. Ah, e um adendo, gente, se é gay, tem um manual para você agora. Vai no Mercado Livre, no Amazon, coloca manualgay.com.br e lá você adquire esse manual completo. Chuva, tinta, cintura e ST, tudo lá, um abraço.